Oi, gente, tudo bem? Eu sou a doutora Gisele Figueiredo, sou médica nutróloga e fundadora do movimento Tudo de Um Pouco. E hoje eu quero citar para vocês quatro alimentos que a maior parte das pessoas falam que são proibidos para quem quer emagrecer, mas na verdade eles podem. Os meus pacientes que fazem o plano alimentar comigo, eles comem. Bom, o primeiro alimento é o pão. O pão é rico em fibras, carboidrato, que é fonte de energia. Então, lógico que calculado adequadamente a quantidade que aquele paciente pode, ele está liberado na dieta. O segundo alimento é o arroz. O arroz é um carboidrato também fonte de energia. Ele possui ferro, fósforo, potássio. Então, também calculado adequadamente, ele pode sim no plano alimentar. Em terceiro lugar, as frutas. Muita gente fala que quem quer emagrecer não pode, mas a fruta, então, possui carboidrato, vitaminas, minerais, é sempre bem-vindo, sim. No geral, eu gosto de deixar como uma regrinha aí pelo menos duas frutinhas no dia. E por último, para gerar uma polêmica aqui, o leite. Salvo se você tiver uma intolerância à lactose, alergia à proteína do leite, aí ok, tem que tirar do plano alimentar. Mas se você gosta e tiver calculado ali, pode manter sim, tá? É uma fonte importante de proteína, de carboidrato, enfim. Se você não tiver nenhum problema com leite e ele estiver dentro do seu plano, pode mantê-lo. Bom, encaminhe esse vídeo para alguém que você sabe que tira todos esses alimentos do plano alimentar porque quer emagrecer, mas não tá dando certo.